Tudo bem? Eu sou a professora Yasmin Evelyn e hoje eu estou aqui com vocês para dar aula de história. Essa é a segunda aula, tá bom? Vamos ver o nosso roteiro. No nosso roteiro hoje, vamos ver famílias do presente e do passado. E aí vamos ver diferentes tipos de família, outras famílias do presente, diversidades nas famílias brasileiras e árvore genealógica. Vamos lá! A primeira experiência de vida que temos em comunidade é na família, ou seja, é na família é o primeiro contato que a gente tem, e a família é uma comunidade. Junto daqueles que vivem conosco, aprendemos a nos relacionar também com as outras pessoas de nosso convívio, ou seja, a gente aprende com a nossa família dentro de casa a nos relacionar também com as pessoas que vamos conviver fora de casa. Assim como as crianças do passado tinham uma vida diferente da nossa, as famílias também mudaram com o passar do tempo. Vamos ver algumas mudanças daqui a pouco. No passado, as famílias brasileiras costumavam ser mais numerosas, ou seja, muita gente. Era comum as famílias terem muitos filhos e viverem com outros parentes na mesma casa, com os avós, tios, tias e primos. Aqui temos a imagem de uma família bastante numerosa. O pai, a mãe e muitos filhos. Esse é um exemplo de família do passado. Atualmente, seja hoje, as famílias são compostas em geral pelos pais e seus filhos, ou por outros adultos que cuidam da criança. Aqui temos um exemplo de uma família atual, já não é tão numerosa como aquela que a gente viu. Nesse instante, tem o pai e a mãe, um filho e uma filha. Então, vamos fazer aqui umas atividades para ver se vocês compreenderam direitinho o que eu acabei de falar. Observando a família da foto 1, responda: quantas pessoas fazem parte dessa família? Vamos ver lá? Essa foi a família número 1 que eu mostrei. Então, temos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, porque tem gêmeos aqui no colo. Então, quantas pessoas fazem parte da família? Se tem 16 crianças, mais o pai e a mãe, 18 pessoas fazem parte daquela família. Agora, observe a família da foto 2 e complete. O casal tem. Quantos filhos? Vamos ver. O pai e a mãe, um filho e uma filha. Então, esse casal tem dois filhos. Letra C. A família número 2 representa uma família do passado ou do presente? Do presente. Então, vamos ver agora diferentes tipos de família. Nossas famílias não são iguais. Cada uma tem sua própria formação e o seu jeito de se organizar. Há famílias nas quais o pai, a mãe e os filhos moram na mesma casa. Em outras famílias, os pais vivem em casas diferentes. É o caso de uma mãe que mora com seu filho ou o pai que mora com seu filho, não necessariamente os dois na mesma casa. Algumas famílias são formadas pelos avós e seus netos. Também existem aquelas em que as crianças são criadas pelos tios ou outros parentes, no caso da criança não ter pai nem mãe. Mesmo crianças que não têm pais, avós, tios ou outros parentes fazem parte de uma família. Elas podem ser adotadas por adultos que decidem criá-las como filhos ou viver em orfanatos, que se tornam suas casas até ficarem adultas. Aqui temos uma imagem que retrata um orfanato. Tem uma mulher aqui cuidando de várias crianças. Tem até um animalzinho. Então, aqui também representa uma família. Então, outras famílias do presente. Observe as fotos seguintes. Essa aí vem outras. Elas retratam outras famílias do presente. Aqui temos a família Yanomami. É uma família indígena. As famílias do povo Yanomami, em geral, são numerosas, como vimos ali. Os bebês ficam sempre com a mãe,
Quando as crianças atingem 3 anos de idade, elas passam a ser cuidadas por toda a comunidade indígena. Alimentam-se e brincam juntas, ficam um pouco com cada família. Então é um pouquinho diferente do que é em nossa família, né? Nesse caso, quando a criança atinge 3 anos de idade, toda a comunidade indígena é responsável por aquela criança, não só os pais. Aqui temos a imagem de uma família do povo Maasai. Na África, o povo Maasai, que vive no Quênia e na Tanzânia, tem um jeito próprio de se vestir e costumes que o caracteriza, como o fato de ser nômades. Vocês sabem o que é ser nômade? É sempre estar mudando de um lugar para outro, não ter residência fixa. As famílias geralmente são muito numerosas. Aqui temos a imagem de uma família chinesa. A maioria das famílias chinesas é composta por pai, mãe e apenas um filho ou filha. A China é um país que possui a maior população do mundo, é muito numerosa a população na China. Para não ter problemas de falta de moradia, alimentação para todas as pessoas, o governo chinês fez uma lei. Essa lei determina que cada casal só pode ter um filho. Então, diversidades nas famílias brasileiras. No Brasil, as famílias também podem ser compostas de maneiras diferentes. Existem famílias numerosas e famílias pequenas, famílias formadas por avós e netos, ou apenas por mães e filhos, ou pai e filho. No Brasil, não existe uma característica própria das famílias. Ou seja, no Brasil não é todo mundo branco, nem todo mundo negro, nem todo mundo alto, ou todo mundo baixo. Existe uma diversidade. Isso porque nós sofremos influência de vários povos. Porque antes viviam aqui só os indígenas. E aí os europeus descobriram o Brasil. Então foi mais um povo que se misturou. E eles trouxeram africanos para serem escravizados aqui. Então houve uma mistura de europeus com indígenas, com os africanos e outros povos que vieram visitar o Brasil, e aconteceu essa mescla e virou uma diversidade. Por isso, as famílias brasileiras têm características muito diferentes umas das outras. Vamos ver agora a árvore genealógica. Para conhecer a história de uma família, podemos ler as árvores genealógicas. Nelas são apresentadas todas as pessoas que fizeram e fazem parte dessa família, desde o passado até hoje. Por que se chama árvore genealógica? Vocês sabem? Vamos ver. Uma árvore é muito parecida com uma família porque todas as folhas de uma árvore nasceram da mesma semente. Também nenhuma folha é exatamente igual à outra, embora todas sejam um pouco parecidas. É o mesmo caso em relação à família. Aqui temos foto de uma árvore normal e a representação de uma árvore genealógica. E a gente faz algo parecido com a árvore, mas colocamos aqui, tem os galhos, tem as folhas que representam os avós maternos, avós paternos, mãe, pai e você, eu, e pode ter muito mais parentes aí nessa árvore. Então, as folhas mais novas de uma árvore são como as crianças. Os galhos mais finos são como os pais, porque nasceram antes das folhas. Os galhos mais grossos geraram os galhos mais finos, ou seja, os avós que geraram os pais de vocês. Todos os membros de uma família, como as árvores, têm uma origem comum, que são as raízes. Agora vamos fazer uma atividadezinha para ver se vocês entenderam bem o que eu falei. Por que as famílias brasileiras têm características diferentes? E aí, vocês lembram? Vamos ver? Por que sofreu influência de povos de diferentes origens, como indígenas, africanos e europeus? Acertaram aí? Eu acho que sim. Então, e sua família é considerada grande ou pequena? Sua família é uma família de muitos filhos? Vivem na mesma casa tios, primos e outros parentes? Então, essa é uma resposta pessoal. Respondam aí.
Bom, conclusão, o que vimos na aula de hoje? Vimos que as famílias mudaram com o passar do tempo. Por exemplo, as famílias do passado eram bastante numerosas, hoje nem tanto. As famílias geralmente são compostas pelos pais e filhos, geralmente, mas podem ser compostas só por pai e filho, ou mãe e filho, ou por tios, avós e outros parentes. As famílias não são iguais. Vimos imagens de família Yanomami, Maasai e chinesa. Vimos como essas famílias são diferentes umas das outras. No Brasil, não existe uma característica própria das famílias pela influência de outros povos. Então, aqui temos as referências da nossa aula e essa foi a aula de história de hoje. Espero que vocês tenham gostado, aprendido bastante e continue buscando aí em casa como eram as famílias e como são as famílias